seja bem-vindo ao NBR Entrevista. Uma boa notícia. A presidenta Dilma Rousseff anunciou alteração no Programa Nacional de Microcrédito Produtivo Orientado, com destaque para a redução de juros. O Crescer, Programa Nacional de Microcrédito, teve os juros reduzidos de 46% para 8% ao ano. E a taxa de abertura de crédito, TAC, também caiu de 3% sobre o valor financiado para 1%. E quem vai nos falar a respeito é o economista do Ministério do Trabalho, Francisco Vandersclay Menezes da Silva. Obrigada por ter vindo, Francisco. É um prazer recebê-lo. Prazer também. Francisco, qual a importância de se ampliar o crédito, ampliar e diminuir os juros para este público específico? Bem, tradicionalmente, o microempreendedor, as pessoas que têm um micronegócio, elas sempre tiveram dificuldade de acesso ao crédito. Por quê? Os bancos não queriam financiar? É, porque são operações de baixos valores, então tem um custo em torno disso, e os bancos sempre não tiveram muita atração por esse tipo de financiamento, né? Então, você tendo agora um juros menor anunciado pela presidenta, né, como você bem falou, e também os bancos oficiais operando diretamente com o microempreendedor, o resultado disso é que nós vamos atingir um número maior de microempreendedor no país, beneficiando os seus negócios. Por exemplo, então vamos pensar num microempreendedor. De quanto a quanto é o valor que eu posso ir ao banco tentar um empréstimo? Bem, o valor máximo é em torno de R$15 mil. Tá? Então, as pessoas, o mínimo não é estipulado, mas a média é R$1.400 que as pessoas geralmente pegam. Pega. Tá? É, mas se ela precisar de R$200, R$300, ela pode ter esse valor concedido. Então, por exemplo, vamos só para as pessoas pensarem em casa e colocarem isso na balança. Vamos supor que você faz pão na sua casa, vende para os seus vizinhos e acha que se comprando, por exemplo, uma máquina, um forno maior, comprando material, ela consegue ampliar isso. E ela fez lá um cálculo que para fazer toda essa cozinha, né, que ela vai ter que dar uma arrumada em tudo isso, ela vai gastar R$5 mil. Qual é a diferença que ela pagaria num ano pagando 48%? É, 40%, que seria ao mês a 4%. A 4%. Uhum. E agora, pagando 8% ao ano. Ao ano, exatamente. Então, ela vai ter aí um juros por mês de menos de 1%, em torno de 0,66%. Então, essa diferença ela é substancial, porque vai liberar ela o recurso que ela pagaria mais com a antiga taxa de juros, para que ela possa investir no seu negócio. Então, um valor de R$5 mil, aí, o custo desse dinheiro vai ser reduzido drasticamente, para quase 0,5% só. Né? Então, é um ganho enorme para o microempreendedor. Um dos grandes problemas da pessoa, quando ela começa a trabalhar, ela começa a ansiar em aumentar o seu produto, o seu faturamento, é saber exatamente o que fazer. Né? De repente, começa a surgir um monte de coisas, são oportunidades, são chances, são dívidas, são... Então, como é que vocês estão fazendo para orientar essas pessoas? Uhum. Exatamente. Um dos pontos-chave de qualquer negócio é o planejamento. Né? Então, você tem um controle dos custos envolvidos, uma contabilidade que envolve o processo é essencial. Então, nós temos aí a figura do agente de crédito, né, que vai acompanhar essa pessoa assim que ela pegar esse financiamento. E ela vai ter toda uma instrução do negócio, de como gerir melhor esse negócio, para que ela possa ter uma taxa de sucesso nesse seu empreendimento e assim também aumentar a sua produção. Tá? Então, esse agente de crédito que vai acompanhá-la vai dizer, olha, se você comprar esse equipamento aqui maior, se você comprar aquele material, você vai ter uma escala maior, você vai produzir mais. E, logicamente, o ganho dela vai ser maior. Um outro fator importante é que a gente, né, toda dona de casa é assim, né? Você tem seu negocinho, mas você vai lá e compra o óleo para o seu negócio e o óleo para a sua casa. E se você for contabilizar, isso vai virar uma bagunça, né? Com certeza. Então, dentro dessa orientação, vai ter exatamente uma instrução para como ela deve separar o que é o óleo, no caso, nesse exemplo, do negócio dela, né? E o óleo que é da casa dela. Que esses...
Assim ela vai poder calcular direitinho o custo e o ganho. Exatamente. Vai ter, ela vai, quando ela separar bem o que é do negócio, o que é da casa dela, ela vai poder prever o que ela está ganhando, o que ela pode crescer. Francisco, um outro problema muito sério, e a gente escuta muito o brasileiro falar isso, é que quando ele é pequeno, ele não consegue crédito. Uhum. O que as pessoas, você que está em casa, que tem vontade de realmente ter o seu negócio, ser uma pessoa que consegue produzir, né, produzir a sua condição financeira, a sua vida, estabelecer metas, o que essa pessoa precisa ter para conseguir este empréstimo? Muito pertinente a sua colocação. E a presidenta Dilma, com toda a sua sensibilidade social, ela percebeu que o acesso ao crédito é uma justiça, antes de tudo, é uma justiça social. Vai dar oportunidade dessas pessoas ter uma inclusão econômica e social no processo. Tradicionalmente, o microempreendedor, ele foi negado a ele, no sistema financeiro tradicional, o acesso a esse crédito. Então, dentro desse sistema, elas podem se reunir em grupo de 3 ou mais pessoas e conseguir ter o acesso ao crédito de forma desburocratizada, só apresentando seu CPF, né, e o negócio. Então, elas vão ter o acesso ao crédito para que ela possa tocar o seu micronegócio, que tradicionalmente sempre foi negado esse acesso ao crédito. Francisco, você acha que com esses créditos disponíveis, com essa orientação, vai existir uma maior capacidade de empregos? As pessoas vão começar a crescer e também empregar outras pessoas em seus micronegócios? Sim. Uma das funções principais do microcrédito é gerar ocupação e renda. Tá? Nós temos aí a lei do MEI, do microempreendedor individual, que estimula a formalização dessas pessoas. Elas rapidamente conseguem se formalizar, tem um CNPJ e toda uma assistência previdenciária e trabalhista, né, que elas eram, digamos assim, sem uma proteção social nesse sentido, e elas podem ter essa sua formalização, tendo o CNPJ. Tá? Então, a partir dessa formalização, também ela vai ter aí uma inserção melhor no mercado de trabalho e de renda. Eu quero aproveitar e mostrar para vocês, gente, essas revistas que estão disponíveis no site do Ministério do Trabalho ou então em órgãos públicos, vocês podem achar. Aqui vai ter uma série de orientações, eles estão indo para a 11ª edição. Isso pode ajudar todo e qualquer empreendedor. Aqui tem muitas dicas interessantes e é acessível pelo site. Qual o site do Ministério? www.mte.gov.br. E as pessoas podem entrar e, além de fazer outras consultas, podem também ter acesso a essas publicações. E também solicitar o microcrédito. Pela internet? Pela internet. Eles entram nesse site do Ministério do Trabalho e procuram lá o ícone, o menu Emprego e Renda, e lá vai ter o Programa Nacional de Microcrédito, onde ela vai, onde ela estiver, em qualquer parte do Brasil, localizar a instituição de microcrédito mais perto da sua casa. Ela pode solicitar, inclusive, ela pode preencher um formulário falando a pretensão de crédito que ela quer. E essa formalização vai para a instituição onde ele está, mais perto. E eles vão entrar em contato mandando um agente de crédito para avaliar o negócio dela. O próprio banco vai fazer esse trabalho. Exatamente. O banco, ele vai com agente de crédito, vai até onde está o microempreendedor. E já existe uma expectativa de quantas pessoas devem ser beneficiadas? No Brasil, na última pesquisa do ICINF, que é do IBGE junto com o SEBRAD, sobre economia informal, estimou um público de 10 milhões de pessoas demandantes que precisam de produtos na área de microfinanças. E em torno do microcrédito seria a metade, cerca de 5 milhões de pessoas precisando desse recurso. Então, são muitas pessoas que com essas novas medidas provavelmente serão estimuladas a empreender melhor. Francisco, quero agradecer a sua entrevista, foi um prazer recebê-lo. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. E que realmente as pessoas possam ter esse acesso mais rapidamente e fortalecer, né, fazer girar a roda da economia. Muito obrigada. Com certeza. Eu que agradeço. E o nosso convidado foi o economista do Ministério do Trabalho, Francisco Vandersclay Menezes da Silva, que falou sobre alterações no Programa Nacional de Microcrédito Produtivo Orientado e a redução de juros. E você pode rever essa entrevista em nossa programação ou ainda na internet, www.youtube.com/tvnbr. É sempre muito bom estar com você. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.